Fala galera, meu vídeo trago aqui para trazer para vocês mais um vídeo. E hoje com pegar o escudo do Capitão América. Você vai estar lá no Edos para quem não já sabe usar o comando. E já a gente já tá aqui. E você vai estar procurando bem aqui. Só baixar que você encontra esse mod. Oi, você vai estar apertando esse aqui. Para quem não sabe usar o comando, a gente vai estar apertando bem aqui. E a gente já tá indo, porque tem alguém gritando. E eu só vou dar uma pausa para ele. Pronto, gente, já tô aqui. E você vai estar. Já tá jogando o Minecraft e bugou bem aqui. Porque eu já instalei esse mod. Nossa. Tem muita gente gritando. Nossa. Tem muita gente gritando. Para elas pararem de gritar, vocês precisam dar o gostei e se inscrever no canal, tá? Pronto, gente, já tô bem aqui. E você vai lá no pacote de comportamento ou o do texto, né? Você vai estar aplicando para ver qual é o que dá. E aqui, deixa eu tirar e copampos, que aqui eu não achei esse mod aqui. Amanhã eu vou te ensinar como você pegar isso aqui. Vamos ver se é com pacotes de comportamento. Aí você vai estar baixando bem aqui para ver se é mesmo. E sábado vou estar ensinando para você como pegar o binóculos com mod, sim, usando o Edson. Eu acho que é pacote de texto. Você vai estar bem aqui. E aqui vocês vão estar baixando. Aí você vai estar aplicando esse mod. E aqui você vai estar já tá jogando. Já tá. Espera. Vamos. Vamos aqui agora. Aí você já pode ir jogando e vocês vão ver que tá ganhando o escudo do Capitão América, né? Essas pessoas estão cantando. E 20 de junho. Vou estar assinando vocês como pegar aquela Coca-Cola no Minecraft. Quem já não sabe usar o comando, né? Nem o RG2 e o Redstone. Só vai ser em 22 de junho. Já mudou. E não vai ainda, não. Pronto, gente. Já tô bem aqui. E demorou um pouco. E aí já tá nascendo o nosso mundo bem aqui. Já tá carregando o pacote de rescoço, né? Que a gente sabe. Plante algumas mudas e elas crescerão, se tornarão árvores. Isso é uma boa alimentação para você. Andar um bloco do Nether é igual andar 8 blocos do Overworld. É mesmo. O idioma do Enderman, na verdade, em inglês é o contrário, né? O pedregulho não é resistente mesmo tão assim, não. O pedregulho também não é resistente tão assim, não. Que quando o gigante joga uma bola de fogo no pedregulho, o pedregulho se desaparece. Desaparece. Mas ninguém consegue quebrar bedrock na sobrevivência. E já estamos aqui. Eu tô dentro dessa diminuinte bem aqui, porque eu já tinha fazendo o tablet. E bota aqui barra 7 bloco. Deixa eu baixar só o som aqui para ninguém. Para não atrapalhar a pessoa. Aí, deixa eu botar aqui. Por que essas pessoas estão falando assim? Tá atrapalhando meu vídeo. Pronto. E vocês vão tirar isso aqui.
Aí eu tenho o papagaio bem aqui, aí você vai estar bem aqui e você vai estar ganhando o escudo do Capitão América. E ele funciona para caramba. Olha como é que funciona. E galera, esse foi o vídeo. Deixe seu like e clique no sininho para receber notificações. E eu vou ter aqui. E tchau, já vou. Um tubarão.